Para dar um virado gostoso, tem que ser uma banana bem madura. A gente já pode começar dizendo quem aprendeu com quem essa receita, esse virado de banana. Virado de banana, hein, tia? Eu aprendi com a minha avó. Era típico das nossas tardes. Da roça. As tardes, roça, não era café da manhã. Tia, fica assim, famoso, né? Famoso virado de banana. Sim, né? Não precisa, pode ser lascado, porque depois ele vai... Pode ser assim ou... Tá, vamos fazer aqui mais rápido, sim. Ó, vai picar, isso, né? Vou picar porque é mais rápido pra ela dissolver, né? Bom, o primeiro ingrediente é banana bem madura. Bem madura. Olha a cor da casca, Chico, ó. É, pintada. Bem pintadinha. E ela pode ser prata também ou outro tipo? Não, eu acho que não fica na nica, no gosto, né? Nanica é ideal, a né? A prata é mais seca. É mais seca, né? Essa ela vai soltar uma mais água, isso, essa aguinha aqui. Que vai dar pra usar a farinha. Concordo com vocês. Isso, vou usar a farinha. Agora a gente vai picar a banana, depois vai colocar manteiga. Como diz a minha tia, a avó fazia com banha, né? A minha mãe fazia com banha de porco. Uhum. E alguns dos meus irmãos fazem com banha de porco, outros fazem com óleo e eu faço com manteiga, André com manteiga. Eu acho muito A mamãe fazia selvagem, uma manteiga muito gostosa, né, André? Fazia com a manteiga. Ela fazia a própria manteiga. É. E que ela usava para dessas coisas aqui, rosquinhas. Agora vamos falar quem vocês são, né? E onde nós estamos, gente. Ah, porque nós não falamos ainda, é, né? Verdade. Marisa, apresente-se. Bem, eu sou a Marisa Amaral, né? Marisa Monteiro do Amaral, neta de Maria Bela e filha de Benjamin e Maria Renó, Maria José Renó. E você viu, você comeu muito isso nas suas Essa tardes? Essa receita, sim. Na roça. Na roça. E um fato interessante é que a minha mãe, enquanto era viva, todas as vezes que nós nos encontrávamos, que íamos à casa da minha mãe, né, visita, a primeira coisa depois de cumprimentar a minha mãe era ir na cozinha e preparar um café com leite e farinha. E é algo que os filhos sempre fizeram isso, mas não faziam nas suas próprias casas, né? Mas era um hábito constante. Fosse o horário que fosse, eles chegavam era para dar continuidade na conversa. Ah, isso é legal. A outra com participante. Uma xícara modesta. Não, pera um pouquinho. De café com farinha. É uma xicrinha. É para conversa ser bem longa, né? A Thaíde providenciou essa xícara aqui para não perder a história, né? O mundo da história. Então ele comprou a xícara, de vez em quando ele toma. Legal, agora vamos apresentar a Andréia, sua sobrinha. Vai, Andréia, fale de você. Eu sou a Andréia, filha da Thaíde, que acho que todo mundo aí já conheceu. No canal já, né? É, sou a neta da Maria Renó e bisneta da Maria Bela. Maria Bela, legal. E eu comia esse virado de banana na chácara da minha avó. Uhum. E eu adoro. Realmente. Você gosta? Eu adoro, só não faço mais porque é engordativo. Você quis dizer que eu pensei nisso mesmo. Não, dá pra perceber, né? Não, eu não posso. Dá pra perceber. Senão a gente come toda vez que se tiver banana com farinha em casa e legal. Eu não tenho vontade de fazer. Podemos dar continuidade. Então, agora a gente vai. A receita é tudo a olho, porque a gente não tem medida, tá, Chico? Ótimo, eu prefiro sem receita. É a banana que tiver na sua casa, a quantidade que tiver. Porque pode fazer pouquinho, não precisa fazer muito, né? Banana nica, ó, bem madurinha, com a casca bem pintadinha. Uhum. A manteiga tá aqui. E pode pôr um pouquinho de açúcar, que... A gosto, né? A gosto, a gosto, porque a farinha de milho, ela tira bastante o açúcar do preparo. Mas também se colocar muito açúcar, fica muito doce. É pouquinho, talvez umas 3 colheres pra essa quantidade de banana. Porque acho que o açúcar, ele solta mais a água da banana mais rapidinho.
É, porque o açúcar vira um líquido também, né? É isso por enquanto, Chico. Ô, Marisa. Oi. Eu queria saber de você se antigamente o açúcar era o açúcar escuro ou era o açúcar mais refinado assim? Olha, você pode, você tá falando do açúcar mascavo, não, quando você, né? Ou demerara. Quando você comia, quando você era criança, era o açúcar normal. Era o cristal, devia ser. A mãe pouco usava açúcar mascavo, era muito raro. Tia, mas quanto quanto que vai de manteiga para isso aqui? Para essa daqui? Vai nela. Essa quantidade. Se vocês ficarem em dúvida, eu coloco, tá? Tá. Eu acho que é pouco, hein? O que você acha, Chico? Eu? Vai fazendo aí. Olha, eu acho que se vocês querem alguma coisa... A manteiga deixa tudo mais gostoso. Então, se vocês querem mais gostoso, é mais manteiga. Mais um pouquinho, que a gente economizou com um pouquinho de manteiga. Porque tem bastante banana, que tá, gente? Que diz que o que engorda é o carboidrato, não é gordura, né? A gordura é gostoso. Aí derrete, né? Tia, derrete a manteiga e depois põe a banana para vir fritando. É, banana. Ah, farinha. Ah, esquecemos farinha do ingrediente principal, a farinha de milho. O mais importante é que essa farinha de milho, ela é feita aqui na região. É daqui, né? Do... É, a Fecularia nossa, Rio Preto? Não. É do Rio Preto, tia? Do Rio Preto. Do Rio Preto, da Valdete e do Leandro. Por incrível que pareça, meu avô materno, ele tinha uma fábrica de farinha aqui, né? Mas, voltando a essa farinha aqui, é uma das melhores farinhas que eu acredito que existe. É bem gostosa, eu já experimentei. Porque ela não dá queimação, ela é bem torrada, né? Ela é artesanal, é muito interessante. Olha, Chico, tem outra coisa também. Eu lembro até uma vez a minha tia mais velha, Marilda, minha avó contando que ela chegou de São Paulo e falou assim, mamãe, faz aquele virado de banana, né? Aí a minha avó fez, ela colocou queijo. O queijo é um virado meio sofisticado. Ah, vocês não vão pôr queijo? A gente vai trazer lá, mas assim, não precisa. Aí até a minha avó. Fica mais gostoso. É. Eu também acho. Fica mais sofisticado. Coloca o queijo bem picadinho. Isso, mas a tia Marilda falou assim: não, eu queria aquele da roça, aquele que só tinha mesmo a banana e a farinha. É, aquele que eu não tava sem nada. Sem nada pra comer. Você pelava pra isso. Eu lembro da minha avó. Falando isso, né? Mas você veja, assim, aí vai ter carboidrato, gordura e um pouco de proteína se botar o queijo. Um alimento mais completo, né? Dá pra passar um dia. Quando o Cláudio faz esse virado de banana. O Cláudio é seu irmão? É seu irmão? Eu vou colocar só umas 3 colheres de farinha, tá? Desculpa, só pra. De açúcar. Desculpa, umas 3 colheres de açúcar, só pra tirar um pouquinho do. Pra ela derreter bem. Porque acho que já, ela tá bem docinha, bem rasinha, viu, gente? Só. O virado feito com uma banha de porco, eu acho mais interessante. Ele é mais gostoso. E por que a gente não fez com a banha de porco? Porque eu acho muito. Ah, tá. Porque uma das participantes. Eu acho que não sei. Colocou objeções, né? Não sei, eu fico tentando imaginar a banana dela. Com aquele gostinho do toicinho no meio. Agora, como ela pôs açúcar, Chico? Um dos grandes segredos de quando você trabalha com coisas doces. Uma pitadinha de sal. A pitadinha de sal. Não, mas você tá dando uma pitadona, hein, tia? Não, assim, ó. Não, mas não é muito isso, não. Não, é uma pitadinha. É, coloca queijo parmesão aí que fica gostoso. Uma pitadinha de sal. É. Pra tirar o... Pra quebrar o doce. É. Pra realçar. Realçar. Exatamente, realçar o sabor. Equilibrar tudo aqui. Isso mesmo. Ai, que delícia, eu adoro virado. Eu falo assim, quando você come virado pra mim, você tem que comer o virado e tem um remedinho de pro estômago. Omeprazol. Que isso, gente? Pra mim. Porque você come demais? Eu acho que é a farinha, acho que a gente come muito, né? Não sei o que é, mas eu acho que tem que andar junto ali. Acho que é só pra estômago de quem tá acostumado. Não, mas então, eu como isso aí, eu não faço mal, não. Mas eu acho que é a quantidade, né? Vocês viram porque que eu como um pouquinho, moderadamente, né? Nossa, eu acho que é isso, porque eu acho que eu comia muito. Daí eu acho que o suco gástrico não é suficiente. Não, então é que você a precisa banana, de ajuda, uma, né? uma banana dissolvida assim, né? Acho que uma colher, você tá comendo quase 3 bananas de uma vez. É, porque ela perdeu a água já. É, isso já viu, né? Ah, mas eu achava isso aqui bom demais. Uma delícia. Eu não sei se essa receita aqui é muito conhecida, Chico, não sei nem onde. Ela é daqui, não, Chico? Não, essa receita não é muito conhecida. Inclusive eu já perguntei para alguns mineiros, eles falaram, o que que é isso?
E eu tive que ensinar para os mineiros. Na verdade, será que é daqui? Acho que é coisa da roça. Talvez seja dessa região aqui. Procura aí na Tati. No Google aí. No Google, vê se é daqui. Doutor Google. Ah, ele não vai falar isso. Nasceu virado de banana. Não, eu acho que ele não vai falar, não, viu? Eu acho que isso aqui é de uma necessidade, né, Chico? Sim, é da precisão. Porque banana dá... Então, olha aqui que interessante, essa farinha de milho desse jeito não tem em outros lugares do Brasil. Não, agora tá tendo porque a York levou e outras marcas, mas quando fala farinha de milho, o pessoal pensa que é fubá em outros lugares. Eles não conhecem. Tem outra coisa de milho, aquela milharina, né? É milharina para fazer cuscuz. Flocão, então, né? Então é da nossa região isso aqui mesmo. É verdade. Nossa, você já experimentou essa farinha? Já, eu já passei uma semana naquela pousada lá do lado da fecularia. Nossa, você não conhecia antes? Não. Essa lenda, que eu não sei se é verdade, que meu pai, toda vez que ele compra farinha, ele fala assim, eu peço pra tocar a minha verdade. Duas vezes. Ele falou, ele falou que é verdade. Ele deixou só cheio, meu pai. Ele vai, porque ele gosta dos queimadinhos. Eu também. Ele é torrada. Eu acho legal os queimadinhos. Eu acho que fica mais gostoso. Nossa, mas ela fica muito, olha isso aqui. Ela é muito sequinha. Sequinha, né? Bom, e esse queijo aí tá com cara de ser um queijo meio... Queijo mineiro. Queijo mineiro, hein? Fresco, esse é um queijo... Pode comer? Claro, pra você. É um queijo mineiro normal. Queijo mineiro. Apertado, né? Bom, né? Bom. Olha, eu acho que vai ficar bom esse virado. Com esse queijo não dá pra ficar ruim. Não dá pra ficar ruim, né? Não. Então aí, olha aqui, a minha tia tá picando em cubinho. E ele vai quase no fim da receita, né, tia? Porque já é pra... É, a hora que estiver bem quente, antes de colocar farinha, você coloca o queijo, no fim da receita, vai dando uma derretida nele, a hora que ele começa a derreter, você solta. Tá, porque senão ele some, né? É pra ele ficar com esse pedaço de queijo, O queijo é pra fazer parte, não pra sumir, né? Mas pra ficar... Pra assumir a posição dele. Isso, dá o... o valor que ele tem, né? Nossa, eu não sei nem se quando eu comia na avó, tinha dia que ela punha queijo, tinha dia que não tinha. Ou que tinha, né? No Você sabe uma outra coisa agora? Não tô inventando, né? Um creme de leite, a nata do leite, jogar aí dentro. Nossa. Não ia ficar bom também? Ia mudar, né? Mudar tudo. Não tem nada a ver, outra receita. Outra receita, né? Mas um dia eu podia fazer um teste, hein? Mais um pouco? Ah, pode pôr mais um pouquinho, tio. Sabe aquela nata de leite fresco do dia pro outro, aquelas bem gordas, assim? Ah, isso aqui é uma delícia. Eu gostava disso, eu comia isso aqui com café com leite, em casa da minha avó. Esse queijo tá delicioso. Ele tá muito bom. Quem que faz? Tia, de onde que é esse queijo? Você comprou esse queijo? No Imperial? No Imperial? O Imperial é da... É da Celina, né? Da Celina e do Donizete. Ah, Célia. Então, Imperial no bairro Ponte Nova. Eu gosto muito das coisas deles, porque eles estão... Tem muita higiene. Vou roubar um pedacinho. Já visitei lá onde eles fabricam os queijos. Muito é um bom. Lugar muito é bom, limpo. Né? Ele é bom, né? Muito e, bom. E o queijo dele, você vê que ele não tem furo. Quando não tem furo, quer dizer que não tem bichinho não tem lá que tá vivendo já sabe, lá dentro, né? Não tem muito. É, não tem muitas vidas aí dentro. Não tem muitas vidas. Não tem as vidas que não importam. Ele não virou um hotel de. Coliforme, né? Diz que é meu pai. Meu pai tem pavor de queijo furadinho. Meu pai. Mas tem alguns que tem um sabor mais gostoso porque são furadinhos também. Mas né? Acho que tem queijo que é furadinho. É. Mas esses aqui ele não gosta. Se ele vê que tá furadinho, ele não gosta. Os queijos. Mais curados, né? Também. Esses queijos artesanais. É. Quando é curado, é meio perigoso. Tia, dá uma olhada aqui. Você acha que tem queijo? Ah, já pode pôr o queijo. Já? Ó, já? Já bem rapidinho assim? Então. É, ele não vai cozinhar muito, não. Pode. Tá, não então, calma aí. Fale. Vai ficar bananudo. É. Vai ficar, exatamente. Já tá no ponto. Vai ficar com uns pedaços de banana. Queijo. É isso mesmo. É isso mesmo. Ó, a minha tia sabe mais que eu, tá, Chico? Eu tô só na. Não, mas é legal porque você se fica com vários sabores, né? Banana derretida, banana ainda mais inteira. É. E queijo. E o queijinho aqui. É. E a farinha. Aí o queijo é só pra dar um susto dar nele. É, de queijo ficar. Começar a derreter, você já põe a farinha. Farinha é pouco, né? Vai pôr na farinha aos poucos pra ele ficar muito seco. Certo.
Você vai mexendo e a gente vai colocando. É, porque tem um ponto aí que de repente fica uma coisa que... Fica ruim. É. Se passar do ponto, ele fica... Tem que ficar meio molhado, não é, tem que... É pouquinho farinha. André, eu acho que você vai precisar colocar um pouquinho mais de açúcar. Então pode. Um pouquinho só. E aqui, a colher tá quente, põe o quê? Mais umas duas colheres? Eu pus três já. Pode pôr, pela mais duas colheres, você tá colocando a voz rasa. Da experiência. É, tô pondo rasinha. Isso. Tá bom. Ela nem experimentou, mas ela já achou que... Sabia que tem um quadro no YouTube que chama assim? A voz. A voz da experiência. Porque são as avós. As vozes. A voz. São três avós. Olha, que legal. Eu tô fazendo propaganda pra vocês, a voz. Que legal. Mas são, elas são ótimas. É, mas essa aí é verdade. O nome é perfeito. É. E aí, tia, agora você tá querendo ainda não, né? Ó, tem ainda tá meio durinho o queijo. Tá bom? Não é melhor esperar um pouquinho? Não, tia, ainda não derreteu. Deixa eu pegar um queijinho desse pra ver, porque não tá dando pra ver muito bem aí. Eu acho que ele tá molinho, mas acho que dá pra derreter mais um pouquinho. É, vamos deixar uns 2 minutinhos, tia? É, eu acho que dá pra esperar sim. Porque aí a banana também já tá derretendo um pouquinho. Eu gosto da banana mais derretida. Pode esperar. Pode esperar, né? 2 minutos. É isso então. É isso. Dois minutinhos, né? Não vou nem ficar mexendo. Estamos de acordo. Literalmente, dois minutos. Vamos falar. Não, eu já tô contando, já passou 15 segundos. Vamos só. É porque daí ele é só pra ele. Acho que ficar mais. É porque agora, porque você também vai continuar mexendo e vai continuar cozinhando. Ah, é verdade. Entendeu? Então. Tá quase no ponto aqui. A gente vai dar menos que 2 minutos. Então, mas é desde que você falou 2 minutos, não desde que ela. Eu já passou 40 segundos. E aí? Falta 40 segundos. É. Não, olha aqui, tia. Já falta 1,20. Eu acho que já tá derretendo o queijo, tia. Não, tá bom. Tá bom, né? Vamos então não foi 10 tia, minutos. Tia, calma. Vamos medir na colher? Não, não precisa medir, não. Você medir? Não. A gente avisou que não tinha medido. Não. Ó, gente, pela minha experiência aqui, tá umas 4 colheres de sopa, assim. Ah, não, vai mais? Sim. Não, mas já foi até agora. É. Eu não sei porque ela tá querendo contar. Tá com dó de quem precisa de medida, né? É. Gente, isso não é raio, é a luz querendo voltar. É. Nós estamos aqui, heróis da resistência aqui na roça. Mas que bom, né? A última coisa que nós estamos fazendo hoje, eu pensei que ia ser a primeira que a gente ia fazer. Fazer, pois é. Olha aqui. Mais um pouquinho, tia? Cuidado aí, passar da ponta. Olha. Agora tem que esperar um pouquinho, porque a farinha de milho, ela acaba ainda por um tempo, ela vai chupando um pouquinho do líquido, né? É, pra quem tinha vergonha de aparecer, você tá saindo muito bem, Andréia. É que eu não tô vendo. Vou passar vergonha depois. Depois quando você for assistir, né? Eu vou passar vergonha depois. Ó, o que, que você achou? Tá bom? Não, ainda tem mais um pouquinho. Dá pra botar farinha. Mais um pouquinho de farinha, mais né? Mais um pouquinho. Ai, que delícia. Nossa, esse cheirinho. Agora tá. Esse cheirinho aqui me lembra muito a minha infância, Chico. Fazia tempo que eu não fazia isso aqui. É, né? Eu acho que eu fiz isso aí sem saber que isso era uma receita tradicional. É? Foi na vontade de comer alguma coisa? É, porque eu gosto de comer mingau de manhã às vezes, né? Então em dia... Tem muita gente fazendo virado de banana, viu? Gente, ó... E é rápido, né, gente? A aparência não é lá grandes coisas, não é uma receita de Masterchef. Você não ganha um Masterchef com essa receita. Mas é tão gostoso, né? Porque ela não é bonita, né? Não é bonita, mas é gostosa. Não, é. Tem uma cor de amarelo quando foge. É. Não é lá, mas gente, não, não é muito bonito. Gostosa. Sabor... Agora, você pode botar num prato, enfeitar com alguma coisa que eu não sei o que é ainda. Pode com uma canelinha por cima, quem gosta de canela fica bom, eu acho que combina. Combina. Deu, tia? Tá bom. Tá com gosto de antigamente? Pode desligar? Tá com gosto de infância. Vou desligar aqui. Façam nas suas casas. Gosto de infância. Vocês vão adorar. Com certeza. Mas não esqueçam, a banana tem que estar muito bem madurinha. Ó, o queijo tem que ser bom também, ó, pra ver que o queijo continua pedaçudo, ó. Não é aqueles queijos que derrete. Então, pode usar mussarela, pode usar pode. O queijo branco, o queijo que quiser, né? Queijo aquele meia cura, né, também deve ficar muito bom. Legal. Manteiguinha e bom. Quem quiser pode pôr canela. Legal. Mas bom, esse agora... aqui é o tradicional. Agora você vai comer. Eu vou comer, lógico, mas eu quero que você coma primeiro. Vou comer. Eu sou o último. Ah, você... Porque os últimos serão os primeiros. Vou experimentar aqui da panela mesmo. Ah, você não vai comer de verdade? Não, eu vou pegar um pedacinho aqui. Eu tô... É que é ruim quando você pega assim, você tem que... tem que pegar um pouco de tudo, né? Tem tudo aqui. Tem queijo. Vamos ver. Vai lá. Queijo. Ai, meu Deus. Hoje de infância.
gente, ficou muito bom, lembrei da minha avó. Você faz de vez em quando isso aí, André, na sua casa? Eu, não? Não, faz muito tempo que eu não faço, porque eu tenho medo de engordar. Entendi. Nossa, que delícia, deu até saudade. Mexeu. Doeu, agora doeu. Ficou bom demais, né? Gostoso, que ele, dói. Na verdade, se botar uma canelinha ali, a gente, a mamãe não punha canela. Mas se você colocar uma canelinha, não é uma heresia, ali vai dar um saborzinho um gostoso. Nossa, perfeito, Chico. É, bom? Canela cê, sempre combina. Você vai filmar eu, então? Eu posso filmar? Como que é? Você fica aqui? Você vai lá. Eu vou lá, eu vou lá de lá. Eu vou me aventurar. Isso. Pronto. Eu vou botar no pratinho, porque isso, eu vou fazer igual vocês, se pegaram só uma colher, não. Porque esse aqui eu sei que ficou bom. Nossa, eu tô Chico, sentindo, a gente sente o cheiro à distância das comidas, né? Muito bom. Não cheira tudo, não estranho não. Começa a comer assim, Chico, cheirando. Tá maravilhoso. Não tá? Delicioso. Tudo tá certo. Tia, deu tudo certo. Não tem o que falar. Tá, me diz certo. Viu que receita certinho, todo mundo... Não tem o que falar. Agosto. Eu não faço há muito tempo, de vez em quando eu faço virada de banana. Acontece que a gente sempre teve banana na chácara, né? Banana é algo que... Sempre tem, né? É, pode terminar sozinho, né? E, tá, nossa, caixa de banana, vou fazer um virado de banana. Então, sempre tem gente pra comer, né? E é rápido, aparece uma visita, faz em 10 minutos. Isso daí, café da tarde. Olha, eu acho que a gente descobriu a comida predileta do Chico. O que vou fazer café da tarde? Virado de banana. Ó, você tá falando uma coisa importante. Isso aqui são comidas, assim, simples e básicas, que alimentam. Eu tava falando, tem a gordura, tem o carboidrato, tem a proteína. Isso aqui é uma refeição. Uma refeição você completa, pensar bem, né? Um cafezinho com leite, acabou. Faço em suas casas. Não, já tá completo, não precisa de café completo. Não, né? Escuta, gente, façam nas suas casas, vocês vão adorar. Tá uma delícia isso aqui, viu? Obrigado, Andréia. Obrigado, Marisa. Maravilhoso. Depois que desligar a câmera, eu vou continuar com o meu resto do prato. Porque tá vocês bom. Acham que eu não como, que eu como pouco, né? Mas é que depois da câmera eu continuo com isso. Ô, Chico, essa é a sua comida predileta pela quantidade que você colocou. A primeira vez que eu vi você comer essa comida. Viu, né? Eu acho que a gente descobriu a comida predileta do Chico. Mas não é isso. É porque eu vi que estava bom. Foi com a banana bem madura, estava com bastante manteiga. A farinha torrada duas vezes. Eu experimentei o queijo, a farinha da fecularia Rio Preto. Estava tudo bom. Exatamente. Então o vídeo vai ficar ótimo. Ah, que bom. Obrigado, gente. Vocês querem aparecer também? Não. Não.